É isso mesmo, Lucas. Boa tarde a todos. Aqui na Superintendência Regional de Polícia Civil das Ilhas, a guarnição que está de serviço hoje acabou de trazer o Osiel Ferreira Lima, 19 anos. Ele está sendo acusado aí de uma série de crimes. Vamos tentar conversar com ele. Osiel, por que tu estava fugindo, correndo da polícia? Eu estava com medo. Medo de quê? De apanhar, que eu estava com uma faca no bolso. Uma faca no bolso para quê? Para nada, só uma faquinha. Filma a faca aí. Aquele ditado de quem não deve, não teme. Prega você. Ah, que eu corri, porque eu prendi com a mesma coisa, me prenderam. Zé, já fosse preso alguma vez? Já. Pelo quê? Por assalto, quero falar mais nada. Por assalto, só. Acusado de assalto? Foi. E aí, tu tá sendo acusado também de homicídio, é verdade? Não, por de menor homicídio. Ah, tá. Tu era adolescente e matou um? Foi. Quem foi que tu mataste? Não sei, não tem nada a falar mais. Não. Pode falar quem matou? Mais nada, não. Agora tu já tá com 19 anos, já assume a tua responsabilidade. Eu assumo, eu tava com essa faca aí, mano, pra nada, não tá aí me prendo por causa da faca, então. Tu não acha um pouco suspeito, tu com uma faca, tu já ser acusado de homicídio, de assalto e fugir da polícia assim? Tu acha que a polícia tá errada? Por isso que eu corri, não tá errado, por isso que eu corri. Ah, foi por isso que tu correu? Porque eu tava com a faca, já tem mais os atos profissionais ainda. Ficou com medo da polícia, foi isso? Fiquei. Mas por que tem medo da polícia? Porque eu tava com a faca no bolso, tô falando. Sargento, tá aqui, o Osiel foi capturado, agora... Segue aí direto para a delegacia, para a superintendência, para os procedimentos necessários. Todo mundo viu e percebe que ele já conta mais na prática de crime aqui, né? Então, Nias, a situação é essa. De manhã cedo a guarnição já se deparando com a situação desse elemento aí, já conhecido a GU. Ao vistar a viatura, ele perdeu fuga, né? Então, quem corre está devendo alguma coisa. Aí, pulou vários quintais, a GU fez o cerco, deu um trabalho para a gente aí, e conseguir fazer a detenção do mesmo, e quando foi encontrado, ele já confessou com essa faca, dizendo ele para se defender, né? Só que a gente sabe que é para cometer crime, cedo, já com uma faca, com certeza ele ia fazer várias vítimas, e até chegar a gente conseguir botar a mão nele, já é de noite. Graças a Deus aí, com o nosso empenho da GU, a gente conseguiu tirar de circulação aí. Ele, pelo menos por um bom tempo aí, vai ficar fora de circulação aí, dá um sossego. Povo de Breves, hein? Tá certo, sargento. Obrigado pelas informações. A polícia acaba de tirar de circulação esse suspeito aqui de cometer vários crimes na cidade, Osiel, com esta faca. Com imagens de Hugo Barreto, Marcos Onias, para o Metendo Bronca.